Bom dia, mecatrônicos do meu coração, aí, pessoal que mora no meu coração aqui, pessoal que tem uma fábrica da Valita no meu coração aqui, né? Ou seja, gigantesca no meu coração aqui, pessoal, não paga aluguel no meu coração aqui. Turminha, lembraram qual que foi a nossa pegada da aula passada, hein? Malandragem é bom, né, Bianca? Bianca é mais romântica, Bianca vai mais romântica. Quem sabe eu ainda sou uma garotinha. Eu gosto de vida bandida, acho mais. Decadeira. Isso, Júlio, tive aquela passada. O negócio que eu chamei, Júlio, de decadência da monarquia. E aí, moçada, tem que entender o seguinte: quando eu falo de monarquia no Brasil, o Larissa, Júlia, mais da trupe que estão quietinhos aqui, eu estou numa fase, moçada, na qual eu não posso, em história, nunca dissociar o que acontece no mundo exterior com o Brasil. Beleza? O Brasil, ele está num processo na qual ele sofre influência e ele se influencia do mundo exterior. Beleza? E aí, quando eu falo de fim da monarquia, eu, na aula passada, eu estou soluço, cravei uma expressão aí. Alguém lembra que eu falei que precisa da monarquia aí? Que eu coloquei, precisa escrever uma frase bonitinha que eu escrevi? Alguém lembra qual foi que eu escrevi? Uma frase bonitinha que eu escrevi aí? No quadro? Uma frase, entre aspas, bonitinha no quadro, eu coloquei precisa aí, a frasinha bonitinha no caderno aí. Que a monarquia, alguém, como diria minha avó, campeia aí. Foi Campeia. abandonada. A monarquia, Ju, ela não cai, ela é abandonada. Vamos lembrar então, Júlio. Aulas para trás aí. O pessoal, isso, Larissa. Eu botei aquela lá. Eu botei o seguinte: o pessoal, os senhores de café abandonam a monarquia por causa da escravidão. E porque eles querem ter o poder e não um velho no governo. Eu vou ter outras aulas também um rolo com o exército. Que passou a ter um negócio. Você gostaram do videozinho do cara do tiozinho cantando lá, né? O do Armando. Passou a ter ideias, que eu vou chamar de ideias. Ideias? Como é que chama a corrente filosófica? Como é que chama aí? Corrente filosófica? Ninguém lembra aí? Fala passado, ninguém lembra? Pô, tá na bandeira, pô. Eu vou ter o quê na aula passada aí? Corrente filosófica, que é o quê? Ordem e Progresso, que faz parte do quê, Sabrina? Qual a corrente filosófica que eu botei? Ah, Gabriel Augusto, eu botei, velho, vou chamar de positivismo. Que eu vou criar o quê? Uma certa, um amor que gera ordem, poder gerar progresso. Essa é a pegada, dona Ana. Faço por enquanto? Tranquilo? Então, esses caras querem o poder político. Eu botei também aí, a aula passada, um BO desgraçado, que foi com a Igreja Católica. Que eu vou ter no Brasil, o chefe do Estado. Também é o chefe do governo. E isso dá um BO nível hard. Então eu vou ter o quê? O Pedro, e detalhe, eu vou ter problema com a população brasileira que vê o Pedro como velho, como decadente, como ultrapassado, como carcomido pelos anos. Olha a minha cara de desânimo, Júlio. Olha aqui. A minha cara está morrendo. Olha isso. Ou seja, a monarquia, ela não cai. Ela é abandonada. Fácil por enquanto? Balanço? Bom, dito isso, eu vou passar para a aula de hoje um assunto que tem tudo a ver, mas nada a ver. Vocês vão entender no decorrer da aula, que eu vou amarrando os pontos aqui, vou fazendo uma costura, vocês ligarem os pontos aí. Ah, os colégios, de forma geral, os colégios particulares das cidades aí, tem dois professores de história. Professor de história geral e um de Brasil. Né? Como o Cefete... Uma escola diferente, tem só essa beldade que vos fala aqui, como um professor de vocês aqui, né? Essa beldade aqui, né? Eu vou colocar aqui, em homenagem ao Gabriel, no quadro aqui, um quadro com um quadro meio azul celeste, em homenagem ao meu tio. Ai, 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 ai. Homenagem ao Cruzeiro aí, que foi muito bem ontem, né? Foi muito bem ontem, né? Foi um grande resultado ontem, né? Vamos de 3-1 do Remo dentro de casa. Comprar o Cruzeiro, Júlia, é igual comprar uma fábrica de máquina de escrever. Vai dar super certo. Alguém respondeu no chat aqui. Depois do jogo. Que é isso, Gabriel? Tem que ficar firme lá, cara. Tem que ser firme, cara, né? Uma alegria e tristeza. Vamos lá, Gabriel. Qual que é a ideia aqui? A aula de hoje é sobre imperialismo. Que vai durar, minha amiguinha Júlia? De 1870 a 1900, que a gente de futebol muito bom. Tá? E a aula de hoje, Gabriel, foi de futebol e áudio. Hoje tem, eu falo de futebol e áudio, hoje, futebol mesmo, mas de forma mais séria, menos zoeira, mais séria. Podemos seguir aí, galerinha?
Podemos seguir? Tranquilo? Se alguém não viu ainda, pode ir no meu Instagram ver lá que tem uma homenagem ao Clube do Remo hoje no Instagram. Né? Foi no Instagram ver lá, tem uma homenagem. É como sempre, tem homenagem, né? Moçada, primeira coisa, gente, vamos com calma aqui. Eu não cobro data de vocês, mas isso aqui é importante dizer. Como é que está o Brasil aqui em 1870? Alguém lembra? O que é o Brasil aqui? Eu lembro? Como está? Brasil 1870? Como é que está? E no Brasil? O que está acontecendo na América do Sul e no Brasil? Hã? Como é que é isso aí? Eu tenho o caos, tá, Gabriel? Mas vamos ser mais específicos. O que está acontecendo, cara? Eu tenho aspecto. Como é que está a questão do trabalho no Brasil? O que está mudando no Brasil? Gradativamente. O que está mudando? Eu passo a ter o Bom, quê? estão mudando ao trabalho, tá tendo a transição entre o trabalho escravo para o trabalho remunerado. Gabriel, eu estou saindo, velho, de um trabalho escravo, como você disse muito bem, para um trabalho remunerado. Concordo com você, cara. E da questão, como é que está a questão aí bélica no continente? O que acabou nesse ano? Alguém lembra? A guerra do Paraguai. A Guerra do Paraguai. Então, meninos, isso na América do Sul acaba. Tudo bem, a Guerra do Paraguai é uma questão fronteiriça, questão local. Mas você vai ter o quê? A Inglaterra se dá super bem. Por quê, Gabriel? Você vai ter, cara, os ingleses vão vender para cá navio, armamento e por aí vai. Então, eu não posso dissociar esse momento da Europa para a América do Sul. Isso é uma coisa muito importante, cara. Eu tô tendo aqui no Brasil, Júlio, estou aqui embaixo, né? Tendo aqui, Júlia, um processo importante, Gabriel, que é o quê, velho? De transição para o trabalho assalariado. Isso é muito importante. E o segundo ponto aqui do quadro, data do quadro, aqui, se alguém ficar, fiquem atento à data do quadro, que eu não vou explicar agora, vou explicar daqui a pouco. Beleza? Mas olha a data aí, 1914 aí. Se alguém já matou a charada, ótimo. Se não matou a charada, vai aguardar um pouquinho. Beleza? Podemos seguir aí? Calma, tá? Marcão, o que é imperialista? Falando, tá, mas você mudou o assunto, você saiu do Brasil inteiro para o imperialismo. Que negócio que ele está fazendo? Vamos ver. Eu tenho aqui, então, moço, o que é imperialismo? Então, eu vou falar aqui, ó. O imperialismo dominação das potências europeias nos continentes. Europa, continente, Europa, tá? África e Ásia. É isso. Isso é imperialismo. Uma dominação que os continentes europeus, tanto na Ásia como na África. Ah, professor, tá falando aí, tá beleza, mas isso não é novidade. A partir da África já não basta, já é o que fizeram. Não é novidade. Porque eu vou lembrar, matéria de passada aí. Expansão marítima. Passo aqui na costa da África, faço colonização aqui, chego na Ásia e vou. Isso não é novidade nenhuma. Por isso você vai achar chamado, Júlia, de imperialismo ou neocolonialismo. Eu prefiro chamar de imperialismo, acho mais bonito o nome. Então, você vai chamar de neocolonialismo ou de imperialismo, beleza? Que é a mesma perspectiva. Só que agora não basta só no litoral. Porque agora a mecatrônica vai nadar de braçada na minha aula agora aqui. O que que está acontecendo no mundo nesse período histórico? Está acontecendo no mundo aqui, em período histórico, um negócio muito importante, eu vou colocar para vocês aqui, que vão me ajudar a entender. Opa, ficou torta a minha seta. Vamos, filho, com pressa. Olha lá, você vai ter um negócio chamado aqui, Ju, que eu vou chamar de. Dona Ana Clara que está aí. Vou chamar de Segunda Revolução Industrial. Oh, eu vou ter agora aqui uma segunda revolução. Ficou igual meu nariz aqui, né? Vou ter o quê aqui? Uma segunda, ficou feio. Vou ter o quê? A segunda revolução industrial. Na qual eu preciso de outras coisas. O que é outras coisas? Eu posso ter o quê? Eu busco novas matrizes energéticas. Eu vou buscar petróleo, eu vou querer eletricidade, eu vou precisar de minério de ferro. Eu vou precisar de bauxita, eu vou precisar de borracha, eu vou precisar de mais coisas. Eu vou buscar diamantes. E aí vai cair no que o Gabriel falou mais cedo na minha aula aqui, Gabriel. Eu vou precisar, cara, de ter novos mercados consumidores. Então, a segunda revolução industrial vai me dar. Aqui, vamos pôr no quadro mais fácil, não perca assim, perca assim. Eu vou precisar, que ficou feio pra burro meu quadro aqui. Meu quadro tá mais feio que o time do Cruzeiro. Não, tá não. Eu exagerei agora aí. Qual a ideia? O Marcão zoa muito também. Nossa, Marcão, o que aqui? Eu preciso que, ó,
de matérias-primas, e eu preciso aqui agora também de mercados consumidores. Ou seja, isso vai ser algo extremamente necessário para os países europeus. Mercados consumidores e matérias-primas. Isso vai ser fundamental para os países europeus. Fácil por enquanto? Fácil? Tá. Sim. Dito isso, moçada, eu tenho que entender uma outra perspectiva. Eu preciso agora organizar essa bagunça. E como é que eu vou organizar essa bagunça aqui? Eu preciso que os países europeus aqui, então, o que esses caras vão fazer? Eles precisam, de certa forma, agora aqui, vou chamar aqui de dominar esses novos continentes. Tanto como a Ásia, quanto a África, Gabriel. Só Gabriel. Ô, Gabriel, apareceu, né, bonitão? Só, Gabriel, é o seguinte, cara. A Carol Médici pediu para avisar que ela tem um problema grave da conexão. Beleza. Depois ela consegue ver a minha aula aí pelo YouTube. Manda reiniciar, Matheus, o notebook dela, o computador. Manda reiniciar ou instalar e desinstalar o Zoom de novo, que às vezes funciona. Qual a ideia, Marcelo? Eu vou ter que fazer o quê? Vou ter que dominar esses países europeus. Só que eu falo, Gabriel, dominar efetivamente. Minha caiu também. Olha lá. Vou ter que dominar efetivamente. Beleza? Tranquilo? E aí, vamos falar agora. Quer ver? Vamos ver agora aqui o mapa da África. Olha só, quer ver? Vamos dar uma olhada nisso aqui. Olha o mapa da África. Olha isso. Gabriel, olha aqui, cara. Eu tenho um pedacinho da Espanha. Eu tenho Grã-Bretanha, eu tenho muita França aqui, eu tenho Portugal lá do século 16, 15, 16, eu tenho aqui um pedacinho aqui da... Enfim, eu tenho vários países. Não só a Inglaterra, mas eu tenho muita coisa aqui, meninos. Ó. Eu quero destacar, Gabriel, para você ver, cara, isso daqui, ó. Isso aqui é o Congo Belga. Vamos descrever o nome do país aqui, o Congo. O que que acontece no país que eu vou chamar de Congo? Congo, velho, nada mais é... Olha o tamanho que o Congo é. O Congo é maior que Minas Gerais, tá? Então, o Congo é um país o quê? Extremamente grande. O que que vai acontecer com o Congo? Então, matizado, porque eu quero ser um mapa, o mapa me chama o dia inteiro também, que é um mapa igual... O mapa é a Rose Claire, me chama o dia inteiro. Ah, deixa eu ver aqui. Olha lá. Não, agora não tem jeito. Olha lá. Qual a ideia, meninos? Qual a ideia? O Congo é o quê? O Congo... É o seguinte, todo mundo na sala de aula aqui, ou algumas pessoas na sala de aula, deve ter um avô que tem um sítiozinho. O avô tem um sítio lá com a piscininha, final de semana uma piscininha lá, uma piscina, faz churrasquinho e tudo mais, né? Aquele tio tem o Beto, que engraçado, né? Que tio engraçado, né? Joga truco, toca violão, né? Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Toda família tem essas questões, todo mundo deve ter o que faz de vez em quando. Né? Então, um sítiozinho aí, para poder passar um finalzinho de semana. Beleza. Só que tem um problema. Isso é para nós meros mortais. O rei da Bélgica tinha um país para passar final de semana, ou férias, que era o Congo belga. E ele tinha alguns hobbies, o rei da Bélgica. Dentre eles, caçar. Ele passa a caçar elefante, rinoceronte e gorila. Diversão do cara. Então, garotão. Pegado, pesado, pecado. Que você mudar a letra aí, ô Matheus. Tá valendo, cara. A palavra é foda, né, velho? Vai piorar mais, Julio. Ela tá algo começou agora. Ixi, você vai ver muita coisa ainda. E aí, moçada, o que que é um BO? Só que vamos falar de BO na minha aula agora de hoje. Outro BO. Então, meninos, ó, o que que eu vou fazer, então? Vamos lá. Então, esses países... Aqui, vamos lá. Olha lá, meninos, ó. Esses países... Tá? Esses países... Não, pois não. Esses continentes, mais fácil. Continentes foram divididos
como uma pizza. Eu pego o mundo e vou dividir como uma pizza. Beleza? Cada um seu pedacinho. O elefante deve ser pisado. É, você vê, né? Só piora. E a Etiópia? A Etiópia, que é brasileiro, era livre, foi o seguinte: a Etiópia ela vai ser conquistada depois da Guerra Mundial pelo Mussolini. Entendeu? A Etiópia depois ela vai. A Ana conseguiu entrar. Ana Médici chegou. É, Ana Médici. Ana chegou? Ana Médici chegou, né? Ana Médici chegou aí, né, Ana Médici? Chegou, Ana chegou. Ana Carol chegou. Qual é a ideia, meninos? Ó, a Etiópia depois vai ser invadida pelos italianos depois da Primeira Guerra Mundial. Porque a Primeira Guerra Mundial. Mas, ó, meninos, vamos pegar, Gabriel. Atenção na minha áudio hoje aqui. Eu tenho 4 pessoas com a câmera ligada. Então, pega uma pizza de 8 pedaços grandes. 2 pedaços para cada indivíduo. Beleza? Fácil? Beleza? Democrático, Gabriel? Só que o Gabriel, ele não sabe brincar. O Gabriel é guloso. Fala, professor Hércules. Hercão, eu quero mais pizza. Eu falo, não tem bem. Não tem bem, bem, não tem bem. Sabe que é bem? Ô, tipo, oh, mala, ô, oh, canto, ô, oh, ingo, oh, chapa, cacete. Não tem, cara. Não tem bem. Ele fala, eu quero. Cara, velho. E aí, ele vai avançar no prato da Júlia. E vai avançar no prato da Larissa. No meu, ele é louco. No meu, ele é louco. É isso? Ou seja, o que, que eu estou falando para vocês aqui? Vamos para o quadro de novo. Isso vai ter um nome. Isso vai acontecer aqui. Alguém sabe o que acontece nesse ano aqui na matéria para frente, nossa, em 2014? Alguém sabe o que é isso? Primeira Guerra Mundial. Eu vou ter Primeira Guerra Mundial. Então, Júlio, o que, que é Primeira Guerra Mundial, Sabrina? É briga pela de pizza. Grosseiramente, eu estou falando disso. Ou seja, o que, que esse pedaço de pizza, Gabriel, vou colocar em caixa alta aqui, velho, vai ser a minha aula de hoje. Esse pedaço de pizza, velho, eu vou chamar aqui, vou um pouco grandão para não ter falta de espaço, eu vou chamar aqui, de caixa alta até eu vou chamar de áreas de influência. Toda potência quer ter área de influência, ou como eu brinquei aqui, um pedaço de pizza, ou pedaços de pizza. Perceberam isso? Essa é a ideia do imperialismo. É ter área para quê, Gabriel? Você buscar matéria-prima para você ter mercado consumidor, para você poder caçar o seu jacaré, se você quiser, caçar o... Todo mundo querendo poder sobre os países influentes. Ou seja, chega um momento, Larissa, que o mundo acaba. E eu, para conseguir expandir mais, tenho que tomar de alguém. Beleza? E tomar de alguém tem um nome, Primeira Guerra Mundial. Oh. Oi, história é legal, né? Só história é matéria muito legal. História é a melhor matéria, né? Eu sou um pouco suspeito para falar isso, né? História é a melhor matéria que existe, eu acho. Muito bom, sabe? Lembra coisa. Faço por enquanto, podemos seguir? Tranquilo? Então, eu preciso de área de influência. E aquele rolê do príncipe? Não entendi, Gabriel. Qual rolê? Ah, não. Vou chegar. Não, então. Vai ser o Francisco Ferdinando assassinado por um bósnio-herzegovino, mas aí é outra pegada. Vamos chegar lá. Aquilo lá é a gota d'água que detonou, que vai entornar o copo. Vamos chegar lá. O Francisco Ferdinando vai morrer. Mas vamos chegar lá, Carmo. Podemos seguir aí? Tranquilo aí? Bom, e aí, meu amigo Gabriel? Eu preciso agora dominar esse país aqui. E detalhe, eu começo a falar agora para vocês agora aqui, meninos, de algumas coisas muito importantes, que é o seguinte. Eu vou área de influência, mas eu vou ter aqui, teoricamente, vou ter um discurso. Olha que discurso canalha, meu. Põe uma setinha aqui em cima, vai crescer uma setinha. Olha que discurso canalha. Eu vou dizer que eu vou fazer, que eu vou dominar esses países, vou colonizar esses países, com a perspectiva, Júlia, muito, muito simples. Eu vou dizer o seguinte, eu vou dizer que eu tenho uma ideia de cultura barra desenvolvimento. Vamos mais fácil. Vou colocar aqui, eu vou ter uma ideia de civilidade como algo superior. Vamos pôr para cá, como eu não entendi. Vamos lá, superior.
Oi, ai, ai. Superior. Superior. Agora deu, né? Deu. Ô, Júlio, pensa comigo. Vou repetir isso aqui. O que mais mata criança hoje em dia no mundo? Basicamente, o que mais mata criança hoje em dia no mundo? E sabe aí? A fome? Fome é o segundo, Gabriel. Doença, mas qual a doença, Júlio? Qual a doença? Não sei se é doença, mas assim, não sei se é doença, mas eu vou chamar, eu não sou médico, eu vou chamar de doença. O que mais mata criança hoje em dia no mundo é a diarreia. Sim, diarreia. A criança vai ter diarreia, desidrata, e alguma doença aí mata ela. Pergunta, qual o maior... Bem-vinda, Bianca. Welcome to Bianca. Olha lá, meninos, ó. Welcome back, Bianca. Olha lá, qual é a ideia, meninos? Ô, meninos, por que eu vou ter, Bibi? Bibi é bonitinho. Por que eu vou ter? O que causa muito diarreia, basicamente? Diarreia mais pesada. Causa isso. O que causa diarreia, gente? Tudo bem, querida. É assim mesmo. O que é, moçada? O que causa diarreia? Falta de saneamento. Eu vou chegar aí, Sabrina. Sabrina, mas vamos. Você já, a Sabrina foi lá na frente. Eu fiz toda uma discussão. Ela chegou, já matou a charada. Ou seja, Sabrina, diarreia basicamente é por água contaminada. Água que não é propensa para o consumo. E aí o Rubens me irrita. Você vai no médico com diarreia e vômito, que o médico fala o que é para você? O Rubens deu o diagnóstico lá. É virose. Comida sem rigor, sim, Júlia, mas o mais peso, que mais dá diarreia, é água contaminada. Se alguém de nós aqui for para a Índia, nós teremos graves problemas. Porque na Índia, mesmo as águas mais puras para o nosso organismo, dá BO. Porque no Brasil, a água aqui no Brasil é muito boa, né? A água nossa aqui no Brasil, putz, é uma coisa de maravilhosa. Na Índia, a água é muito suja e contaminada. Exemplo. Então, se eu tenho uma mina de água onde eu estou fazendo aqui, eu tenho aqui, eu não posso jogar dejetos humanos para cima. Eu contamino o lençol freático. E aí, quem que matou a charada aqui? A Sabrina já matou a charada. Sabrina, o que vai acontecer, Sabrina? Eu preciso fazer, então, aqui, Sabrina, saneamento básico. E saneamento básico, Sabrina, vai estar na perspectiva aqui, fiotinha, de uma ideia de, ó, civilidade. Ó, os povos são civilizados. Eles usam vasos sanitários. E vão te dar um ar o quê disso aí, ó? De superioridade. Ou seja, os povos vão ser o quê? Superiores, porque eles vão ter saneamento básico. Faço por enquanto. Ele fala assim, então agora, Gabriel Azevedo, eu vou levar para você, cara, a civilidade, o progresso. Vamos fazer uma rede, como a Sabrina solicitou aqui, uma rede de saneamento básico num país africano, numa capital de algum país africano. Ele fala, legal. Sim. Só que eu pergunto para vocês, de quem é as máquinas que vão fazer o trabalho de cavar os buracos? Países europeus. Quem é que vai vender as manilhas que vai na rede de esgoto? Quem é que vai vender o cimento para rebocar esse trem no banheiro? Quem é que vai vender para você o vaso sanitário? Quem é que vende para você os canos que vai na cordinha da descarga do vaso sanitário? Quem é que vai fazer a rede de água que vai ligar a coleta de água não sei aonde para ir para a tua casa? Os europeus. Na Inglaterra. Perceberam? Como eu vou te civilizar, mas não com uma ideia de libertar. A ideia aqui, meninos, é basicamente uma. É uma ideia, vou ter uma estrelinha aqui, é uma ideia de causar Essa é a ideia dos ingleses aqui. Fazer o quê? Oh, Ara, você matou a charada, Ara. Você vai ter o quê, Ara? Um monopólio. Porque a tecnologia, Ara, não vai estar, cara, ligada aos países africanos. Tecnologia de quem? Os países desenvolvidos. Então, se você quer vaso sanitário, seu desgraçado, compra de mim, maldito. Simpático, dos alunos, né? É muito carinhoso, né? Maldito, desgraçado. Ou seja, a pegada é essa. A Inglaterra vai dominar o mercado. Isso aí, Sabrina. Fácil por enquanto, tranquilo? Mas vamos piorar mais? Só que mostra o seguinte, os ingleses, a gente viu aqui, vou voltar no mapa aqui de novo, para quem não viu o mapa aqui, olha só como eu vou ter dominação aqui. E aí eu vou colocar vários países aqui, vários povos
que são historicamente inimigos, para falar sobre isso, ó, povos são inimigos, um país só, e vão se odiar. Para a gente que é ocidental aqui, é muito difícil entender isso. Porque a gente brinca, às vezes tira um sarro da Júlia, ah, mas a gente, mano, mas a gente brinca, mas a gente não tem um processo de exclusão, de violência por isso. Os países africanos, vou colocar no quadro aqui, eles não são países. Eu vou ter aqui essa dependência e vou lembrar o seguinte, ó, esses países africanos, eles têm uma organização extremamente, vou chamar país não, os povos, né, os povos africanos, eles são organizados em tribos. Então, o cara não tem uma ideia de país, o cara tem ideia de tribo. Então, historicamente, há tribos que se odeiam. Você vê por quê, professor? Se odeia por causa de uma vaca que roubou de alguém, por causa de um curso de água, por causa... Odeiam. Se odeiam historicamente, são inimigos históricos. Nem sabendo por quê mais, mas eu odeio vocês. Bom, e para usar isso para vocês, eu vou dar essa matéria aqui, umas duas aulas aí, eu vou falar muito de futebol. Eu brinco com futebol, fico sacaneando o Gabriel na minha aula aqui, mas o futebol, cara, é muito importante, Gabriel, porque é um traço cultural do nosso povo. E quando eu falo do povo, eu falo do povo do mundo ocidental. Quem gosta de futebol aqui? Quem gosta de futebol? O Gabriel, quem mais gosta? Eu gosto, Gabriel gosta, quem mais gosta de futebol? Quem mais gosta de futebol? Curte futebol aí. Eu, Gabriel, quem mais? Gosto. Só nós dois? Entendo nada, vai entender, Larissa. Só nós dois vai entender, Larissa, futebol. Vai entender muito. Muito bacana. Mesma lógica do time organizado? Quase isso, Ara. Um pouquinho diferente, cara. Ó, tem um time que eu acho bacana, eu não gosto, mas é bacana. Chamado Atlético Bilbao. Quem conhece o time? Conhece? Conhece, Gabriel? Conhece, meninos? O Atlético Bilbao, os meninos, quem gosta de futebol aí? Ah, Gabriel conhece, né? Atlético Bilbao. O Atlético Bilbao, Gabriel, aí você cometeu um certo ofensa aos caras de lá. Eles disputam o Campeonato Espanhol, Gabriel. Eles estão no sul da Espanha. Só, Gabriel, que eles não se consideram espanhóis. Eles são bascos. Porque a Espanha tem 7 regiões de povos que não se consideram espanhóis. E nesse time, o Atlético Bilbao, é um time do sul do País Basco, só joga nesse time quem nasceu no País Basco. Vem, governo. Neymar não joga, Messi não joga, Cristiano... Vou chegar, Gabriel, vou chegar aí. Messi não joga, Cristiano Ronaldo, ninguém joga. O time do Bilbao até hoje, teve só um negro no time do Bilbao até hoje. Parece, então, o diccionário, tem só 6 caras que não são basco que jogaram no time. E o time nunca foi rebaixado de divisão. Porque os caras não jogam pelo futebol só. Eles jogam pela honra do seu povo. Você pode discordar. Eu discordo. Acho uma merda isso. Acho que nada a ver, mas é a tradição do clube. Só joga cara que é basco. É a honra do nosso povo. O outro time da cidade chama Real Sociedad, que é o time de San Sebastián, que é basco também. E eles aceitam... Vou chegar aí, Júlio. Eles aceitam estrangeiros. Então, eles se odeiam, porque a sociedade traiu o povo basco. Então, eu vou... A carga do Larissa fez. Ou seja, os caras são patrióticos. Já falo sobre isso, já vou chegar. E aí, o que você perguntou aqui, o Gabriel, que você falou, cara, já outro time que você falou aí, que eu tenho, é o Barcelona. Você falou, Barcelona é um time da... Quem sabe? Você falou lá, né? Da Catalunha. Então, o Barcelona, ele não é espanhol. Ele é catalão. Então, o Barcelona, você não fala espanhol em Barcelona, você fala idioma catalão. E o Barcelona... Sabe essa, Gabriel? Sabe essa, velho? O que está escrito, cara, no estádio do Barcelona? Você sabe? Alguém sabe aí? Você gosta de futebol? Alguém sabe o que está escrito no estádio do Barcelona aí? Ninguém sabe? Os meninos não sabem aí? Eu falo para vocês, escrito no campo do... Vi no estádio, é o seguinte, cara. Es más que un club. Não é um time de futebol. É a honra do povo catalão. Por isso que futebol é super importante. Perceberam isso? Então, por isso que um cara, tipo Luiz Figo, que é um jogador mais antigo aí, que saiu do Barcelona e foi pro Real Madrid,
Os caras querem matar ele em Barcelona. Os caras não gostam nem de ver, nem a sombra do cara, os caras não gostam de ver. Não é que fala o nome do cara em Barcelona. Que ele é um traidor. E isso, Júlia, é, dá uma ideia para o Senhor que você falou aqui, que é uma ideia de comunidade tribal. Ou seja, se eu falar para você que tem uma rivalidade entre Togo e Burkina Faso, você fala, ah, bela merda. Mas quando eu falo para você do país de futebol, você entende que eles têm ódio mortal. É isso aí, Gabriel. Os caras o quê, velho? Rive boca. Mas aí é outra perspectiva, né? E falando de futebol, para falar de falar sobre isso, que é muito importante mesmo, o uso do nacionalismo, isso. Vocês vão ver depois um vídeo da minha aula, uns dias, da maior rivalidade do mundo. A maior rivalidade do mundo é Partizan e Estrela Vermelha. Vocês nem sabem o que é isso, né? Depois vocês vão procurar. Depois dá uma bugada, coloca aí. Rivalidade, Partizan e Estrela Vermelha. Você põe no Google, você vê que loucura que é isso. Agora não, mas você põe. O que acontece, meninos? Futebol é bacana. Pega, vamos falar de futebol agora. Gabriel, vamos ser agora. Vamos ser agora, sem piada. Agora. Sem zoar o Cruzeiro, vamos ser. Com respeito ao Cruzeiro, que é a instituição, tem que ser respeitada mesmo. A gente brinca de futebol, mas é uma puta instituição. O Atlético Mineiro é um time muito bacana. O Atlético tem a camisa dele preta e branca. O que é a camisa do Atlético que representa? A união do povo preto com o povo branco. O Atlético já é perfeito de Belo Horizonte. É um time de gente pobre, de gente sofrida. Tanto que o Calil, para o VDBH, os árabes, os imigrantes, vão para o time do Atlético. Porque o time de Belo Horizonte chique na época era o América Mineiro. Tanto é que hoje em dia, em Belo Horizonte, quem torce para o América, é só uma pequena parte da população belo-horizontina que é muito rica. Que é um time de origem aristocrática e rica em Belo Horizonte. Eu tenho Atlético e tenho Cruzeiro. Só que com o café, com o mundo mudando, chega em Belo Horizonte um outro povo. Que povo é esse? Os italianos, que vão buscar um time de futebol que não é periférico, não é elitista. É um time dos imigrantes, chamado Palestra Itália. Que hoje em dia é o Cruzeiro. Essa camisa do Cruzeiro é azul, calção branco. Azul, homenagem ao time, à camisa da seleção italiana. Aí eu vou ter no Brasil três palestras. Palestra Itália em Minas Gerais, que é o Cruzeiro. O Palestra Itália em São Paulo, que é o Palmeiras. E Palestra Itália no Rio de Janeiro, que é o Fluminense. E ambos têm as cores da bandeira italiana. Nunca foi só futebol. Beleza? Então, voltando ao assunto, a gente tem de tribo aí. Bom, voltando aí, futebol é cultura, gente. É importante ensinar para vocês sair de aula isso. E aí, outros povos que são tribos. Só que aí, moçada, o que vai acontecer aqui? Futebol? Não, Júlio, futebol é muito bacana, gente, sabe? O pessoal às vezes não entende muito a cultura do futebol. Futebol é muito bom. Camisa centenária tem um símbolo italiano. Exatamente, ô Gabriel. E assim, tipo zoando, a gente fica zoando a questão de futebol, mas a gente respeita a instituição. É um time muito importante no Brasil. Quer que se foda o Cruzeiro, mas é um time muito importante da história do Brasil. Mas voltando ao assunto aqui, né? Vamos lá. História à parte, né? Vamos lá. Eu vou ter, então, aqui, mostrar os palavras organizados. Bom, dito isso, eu preciso agora criar, que é muito foda, uma justificativa para essa dominação. Eu preciso o quê? Justificar a dominação desse povo. E aí, moçada, eu vou usar uma coisa muito, muito, muito escrota. Muito escrota. Que vai ter um sujeito chamado de Galton. O Galton, ele é primo de um cara chamado Robert Charles Darwin. O que o Darwin criou mesmo? Quem lembra aí? O Darwin criou? Ele é evolução? Quer dizer o que é isso? O que é isso? Que papo que é esse? Vira explicar, vira o Arcão explicar aí. Papo que é esse? Quem fala no microfone mais rápido aí, mas fala mais rápido falar no digital. Uma espécie, ela vai se adaptando ao ambiente e vai evoluindo. E as que não se adaptam? Vou chegar, Yara. Morre. Vou chegar, Yara. Oi. Oi, Júlio. E que não adapta? Morre. Basicamente, o Round 6. Achei o Round 6? Achei? O final é ruim, né?
Final horroroso de ruim. Mas quem já ficou à toa no feriado aí vai achar que isso é legal. Ô, turma, peraí. Uma raça, uma espécie, uma criatura vai se adaptando. Então, a que se melhor adapta, eu vou usar um termo que está errado na biologia, mas não faz mal, a história pode usar. Eu posso usar que a mais forte se adapta melhor. A mais fraca desaparece. E sabe o que eu vou fazer? Vocês vão ficar muito puto na minha aula agora aqui, pode ficar puto na minha aula mesmo, viu, Bianca? Vai ficar muito bravo na minha aula aí, com razão. Bianca, esse cara vai criar um negócio, Bianca, chamado de darwinismo social. Olha, há algumas raças, vou falar sobre isso, Júlio, sobre isso agora. Há algumas raças que são inferiores. Porque, gente, se a natureza há um processo de evolução, os homens são natureza, por conseguinte, há uma evolução entre os homens. Os africanos, vou chegar aí, Sabrina, e eu vou criar, então, Sabrina, três raças muito importantes na visão do Galton para explicar o mundo que a gente vive. Tá bom? Vamos? Quer ver? Primeira coisa que eu vou mostrar para vocês aqui, vocês vão ficar muito puto na minha aula agora, que precisa entender que são de raça. E é muito pesado essa gravura aqui, mas quero que vocês vejam. Está no livro de vocês, tá? É muito pesado a gravura, mas quero que vocês vejam mesmo assim. Se vão ficar na adulto, já tem que ver a realidade como é. Essa aqui, livro de vocês, está na página 239, é uma gravura de como o mundo era antes dos africanos. Aliás, antes dos europeus. Eu tenho os elefantes tomando banho aqui, ó, o casal aqui, ó, elefantão, elefantona, jogando o elefante para cima. Eu tenho aqui o pessoal conversando, ó, o leãozinho dormindo, a girafinha lá bonitona. Depois que os europeus chegam, fica assim o mundo. Eu coloco uma ordem no mundo. Eu tenho um cara aqui todo metidão, com óculos aqui na frente, andando. E aí eu não consigo entender, e olha o nível do negócio, que pesado que é. Se esse pessoal aqui, eles são macacos ou se eles são homens africanos. Não dá para saber. Alguns acham que é macaco. Aqui parece que é um macaco. Aqui você vê que não dá para saber se são homens africanos ou são macacos. Perceberam a ordem que eu coloquei? Pesado demais, Júlio. Super pesado. Porque olha só. E detalhe: um cara que está à frente leva todo mundo, mostrando que a superioridade desse sujeito. E aí, o que o Galton vai criar? Ele vai criar três ideias aqui, né, que eu já falei para vocês aqui. O darwinismo, ele vai ser ancorado no negócio aqui que a gente chama de raça. Ele vai dizer que só existe no mundo, vai coçar o nariz hoje, eu tenho no mundo aqui três raças. Eu vou ter os lindos, os cuticutes maravilhosos, os coisa coisica, eu vou chamar aqui de coisica bonitinho, puti, puti, puti aqui, eu vou chamar esses caras caucasianos. Ou seja, quem que são esses caras? Geralmente são os brancos europeus. Eles são mais inteligentes, eles são mais bonitos, eles são mais científicos, eles são mais articulados. Então, eles são a maravilha do mundo. São os caucasianos, os brancos europeus. Esses caras vão estar em cima, Gabriel, da pirâmide, cara. São os fodas, são lindos, maravilhosos, são europeus. Vai ficar puto agora, Gabriel. Eu vou ter o segundo grupo, na visão do Galton, que eu vou chamar aqui de mongoloide. Mongoloide. Quem é que são os mongoloides? Basicamente vão ser os asiáticos. Quem são os asiáticos? Gente, pessoal, olha que pesado isso aqui. As pessoas que têm síndrome de Down, elas têm um olho diferente do nosso. Pedro, eu não sei explicar como é aquele olho, dizer que o olho que não é normal, mas fica bem preconceituoso, que é normal. Tem um olho diferente da gente. O olhinho, quem tem idade, é diferente da gente. Não, já viu isso? E se você olhar o pessoal que nasceu na Mongólia, tem um olho parecido com quem tem síndrome de Down. Então, todo mundo que nasceu na Ásia é mongoloide. Mongol. Tem problema.
Não é que eles são assim, não é que eles são a desgraça do mundo, mas tem a dificuldadezinha, né? E se a gente começar falando de forma mais séria, as pessoas sendo digital, elas têm, de modo geral, uma questão cognitiva diferente da nossa. Eles têm mais falta de aprendizagem, enfim, uma questão acima que eles têm. Então você fala o quê? Quem mora na Ásia é o quê? É mongol. Ah, e mongol, já no sentido, não é pejorativo, mas é quase pejorativo. Eu estou te dando um dedinho para você me soltar um preconceito hard. E por fim, obviamente, eu vou ter a desgraça da humanidade, né? E que aí, que é a raça, né? A raça dos negroides. Negroides, né? Que são os negros, negros, né? Em geral, de modo geral. Em geral, mas negros são chamados de africanos. Né? Esses são os caras, as três raças. Você fala, olha, a partir daí eu explico o mundo. Beleza? E como é que eu vou, Lari, justificar que os negros são diferentes dos brancos? Bom, até a Júlia falou de tom de mais cedo aqui. É assim, Larissa, ou Sabrina. Você pegar, Sabrina, pessoas negras, a gente chama de bantu, sabe aqueles negros que são negão, mas aqueles negão são quase azul, aqueles negão que são bem negão mesmo? E os negão que só tem azul mesmo. E se eu pegar esses caras, alguns desses caras, eles têm um crânio menor que o nosso. Nosso não, né? Não falou finlandês aqui. Ou seja, né, o cara o quê? Eles têm um crânio menor que as pessoas caucasianas. O crânio deles é menor, a cabeça deles é menor. É a formação física do cara. É assim, tipo, o Gabriel é mais alto que eu. Meu, como cara, entendeu? Então, assim, e o que os caras vão fazer? Os caras começam a falar, mas eu vou justificar isso. Para poder justificar que os caras são inferiores, eu pego a biologia. Biologia não, psicobiologia, né? E vou medir a cabeça dos caras. E esses caras que são bantos, que são da África, região ali, aqueles caras etíope que correm na maratona, a cabecinha deles é menor. E aí você mede. Cabeça menor, parte de dentro, cérebro menor. Então, esses caras têm menos inteligência que os europeus. Ou seja, Larissa, quer dizer, meninos? Gente, eu vou usar umas questões. Larissa ficou zoando no chat. Olha lá. Eu vou usar umas questões que não tem nada a ver para justificar algumas questões fundamentais de relação humana. E se alguém tiver atento aí, já vai saber onde isso vai desaguar. Onde é que essa conversa de raça vai desaguar? Escravidão já foi. Mais que isso. Mais que isso. Ah, Larissa, eu vou desaguar um negócio chamado de nazismo. Qual que é a gênese do nazismo? Eu preciso ter uma raça que é pura, superior às outras raças. Então, meninos, olha como é que é louco isso. Eu vou usar todas essas discussões aqui para uma coisa muito simples. Eu vou usar isso aqui, moçada, para poder, de alguma forma, meus amigos, minhas amigas, eu vou usar isso aqui, ó, basicamente para quê? Para poder, de certa forma, eu vou justificar a dominação. É. Eu preciso justificar a dominação. Vou lá, tá vendo? Ó, os caras são feio, são preto, são cabeça pequena, entendeu? E eu vou pegar as pessoas, eu começo a fazer estudos, experimentar as pessoas. Entendeu? E aí, Aaron, tem a Ku Klux Klan, que ela é contemporânea a isso, cara. Vou falar aqui, porque o imperialismo aqui, Aaron, na aula de hoje, cara, nosso imperialismo é imperialismo europeu na África. Nós vamos ter depois, cara, o imperialismo americano na própria América do Norte, na América do Sul. Sacou? São dois povos imperialistas. Nós vamos ter a Guerra de Secessão americana. Vamos ver isso daqui em umas aulas, e esse é o imperialismo na Europa. Percebeu? Então, o discurso, velho, é mais ou menos a pegada aí da Ku Klux Klan, né? Se alguém quiser entender Ku Klux Klan, eu acho que foi muito legal para. Tem dois filmes para assistir da Ku Klux Klan, vamos ver depois disso. Que é Infiltrados na Klan, um filme para assistir, que é meio mais ou menos. E tem o Corra. O Corra é muito legal. Deixa o Corra já? Deixa o Corra? Corra é muito bom, né? Corra é muito louco. Corre é muito louco. Tem que valer a pena assistir. O filme é louco, meu. Turma, gente, sacaram isso? Então, olha,
Júlia, importante, Larissa. Humanidade e ética na aula de história não entram. Tá bom? Fica excluído para fora do Zoom. A discussão aqui é pragmática e prática. E pesada, né? A gente toma uns tapas na cara, tem hora que... Exatamente, Sabrina. A gente tá numa cova danada, a galera aqui, a gente faz umas coisas e fala pra você, a gente não acredita, cara. Você não acredita isso, você não acredita nesse negócio. É coisa que você fala, é uma zoeira tua, não pode. É, assim não vai, gente. Você não tem pudor desse negócio. Vocês não viram o cara, o Maurício Souza, da Seleção Brasileira de Vôlei, que o cara fez? Pô, o cara, assim, século 21 hoje, não falando disso, entendeu? É foda. Meninos, então é o seguinte, ó. Já para mais... Deixa eu abrir o quadro, que eu não sabia da aula, esqueci da aula passada, da turma do... Esqueci da aula da turma da coisa. Vou usar as duas turmas claras aqui. Olha lá, meninos, ó. Sacaram isso? Então, já te justifiquei. Dominação, inferioridade, justificado. Sem problemas, sem estresse, sem crise, sem BO. Para fechar a aula de hoje, trouxe um videozinho para vocês verem aqui. É mesmo, Júlia. Dá até a alma da gente. Acabar o áudio hoje, meu. Vamos acabar o áudio hoje. Um videozinho aqui, legalzinho, um vídeo mais ou menos, que vai te explicar aí alguns conflitos que aconteceram durante esse período aí do imperialismo. Só abrindo o goiabão aqui para poder... Aqui. Olha lá. Quando o goiabão não trava, a gente ganha tempo na aula. É 50%. Vamos lá. O imperialismo na África. A ocupação de partes da África era uma realidade desde o século XV. Porém, mais 300 anos se passavam sem que o interior do continente fosse conhecido pelos europeus. As limitações se relacionavam às doenças tropicais e às atividades com transportes. Essa situação começou a mudar na segunda metade do século XIX. À medida que aumentava o conhecimento sobre diferentes territórios, os governos europeus envolviam representantes para negociar com chefes de grupos locais, alguns dos quais vivendo em sociedades sem propriedade privada. Nessas negociações, buscava-se mais liberdade para a entrada de homens e máquinas, que supostamente beneficiariam as comunidades. O que ocorreu de diferentes maneiras ao longo do período foi a conquista gradual, já que foram encontradas muitas possibilidades de exploração Beleza, de Gabriel, tranquilo. E mão de obra. Diante do acirramento da competição entre as potências europeias, de novembro de 1884 a fevereiro de 1885, foi realizada a chamada Conferência de Berlim, cuja finalidade era estabelecer regras e acordos para a ocupação do continente africano. Representantes dos países europeus participaram da reunião interessados nas conquistas que já aconteciam. O resultado foi uma divisão da África, que não levou em conta as culturas locais nem a autonomia dos diversos povos que ali viviam. Considerados povos inferiores, poderiam ser alvos da ocupação europeia. Práticas semelhantes ocorreram em outros locais. Procuravam-se ocultar essas informações dos meios de comunicação europeus. De qualquer forma, no início do século XX, não era mais possível esconder o que acontecia na África. Houve pressões para que os exageros não ocorressem, mas nada poderia diminuir as terríveis consequências para os povos africanos, em todas as partes do continente. Povos guerreiros africanos ofereceram resistência. Em algumas regiões, a conquista foi bastante difícil, porém os poderosos armamentos europeus derrubaram as forças locais no continente. E isso, países capitalistas europeus aumentaram seu poder e lucro. Os efeitos disso sobre a África são evidentes ainda em nossos dias. O imperialismo na Ásia. Diversas regiões da Ásia passaram o controle dos países europeus. A Índia, por exemplo, se tornou o território colonial mais importante dos ingleses, apesar de grandes tensões. Uma das reações dos indianos contra os ingleses foi a Guerra do Cispaio, em 1857. Formando uma milícia, os cispaios promoveram revoltas contra os dominadores. Cispaio era uma palavra que se referia a indianos integrantes do exército da Companhia Britânica das Índias Orientais. A China foi outra região pretendida pelos países europeus. Com governos fortes, por séculos, os chineses se recusavam a negociar com o Ocidente. Porém, a pressão inglesa foi intensa, principalmente após a introdução do ópio, um produto produzido na Índia e que começou a viciar a população chinesa. Estrategicamente, os ingleses procuravam ampliar o comércio do produto. O governo chinês proibiu o comércio do ópio, e isso foi usado como pretexto para uma guerra contra a China, a chamada Guerra do Ópio, entre 1839 e 1842.
os chineses foram derrotados e obrigados a ceder ao controle inglês os portos de Hong Kong, Xangai e Nanquim. Houve outros conflitos posteriormente, mas a China foi gradualmente aberta à influência econômica de diversos países que construíram e exploraram estradas de ferro, serviços bancários, minas e entre outros. Outras áreas na região da Ásia também vivenciaram a presença e a exploração do domínio europeu. Dentre elas, citamos ainda a Indochina, os países de Laos, Camboja e Vietnã. Essa foi uma região de dominação francesa. A Indonésia, também dominada pelos europeus nesse período, e os holandeses exploraram a região há décadas. Esse foi um pequeno resumo sobre... Não, Júlia, até a questão do ópio. É o seguinte, a ideia do ópio, assim, o ópio... Deixa eu pedir aqui, não vou falar. O ópio é importante, gente. O ópio, ele vai, inicialmente, era buscar uma calma, né, tranquilidade. Então, você usa, você vai ter vários momentos, tanto na África como na Ásia, os caras vão dominar as regiões, vão viciar essa galera, explorar esses caras. Você precisa entender os países tipo Hong Kong, os países aí que estão mais na China, que são chineses, mas não são chineses, né? E tem uma outra discussão importante de história aí. Turminha, espero que tenham gostado da aula hoje. Olha, espero que tenham, olha, essa história é assim mesmo. Tem que entender a história do passado para não repetir no futuro. Turma, faço por enquanto. Sem dever de casa hoje. Parei de falar. Beijo do gordo. Bom feriado. Descansem. E valeu, turminha. Valeu! Conheci o Serrubão.